vai começar. A partir de agora está entrando no ar o programa Podcast Gazeta. Músicas, entrevistas, convidados e muito entretenimento. Apresentação Breno Valadares. This is not a test. Gazeta Pombal, a rádio mais conectada da cidade. Tá no ar o Gazeta Pombal, no Gazeta Podcast aqui, agora são 4:20, estamos começando com um pouquinho de atraso, como sabe a estreia, hoje é a estreia, o convidado de hoje, nosso amigo Nilton Alex, grande cantor, compositor, lá da cidade de Heliópolis, bem-vindo Nilton Alex, mais uma vez, boa tarde, a gente começou aqui, mas infelizmente a gente não tava no ar, estamos voltando agora dessa vez no ar, ao vivo, para todo o Brasil, nossa live tá disponível lá no Facebook, Breno Valadares, arroba Breno Valadares no Facebook, também através do aplicativo Rádios Net e também no aplicativo da Gazeta Pombal, a rádio mais conectada de toda a cidade. Boa tarde, Nilton. Muito boa tarde, Breno, muito boa tarde a todos os ouvintes que estão conectados aí, seja pelo Facebook, seja pela rádio, seja pelo site, seja pelo aplicativo. Sejam todos bem-vindos ao primeiro podcast, né? Estreando aqui hoje, meu primeiro podcast e o primeiro podcast da Gazeta. Estou muito feliz de estar aqui. Pronto, esse é o Nilton Alex, né? Ele que é natural, esqueci de novo, São Félix, Bahia. Ele é recôncavo baiano, clima, ele já disse que não tão quente como aqui. Pessoal bonito. Então, bom demais. Se tira por você, a gente já sabe. Já sabe. O Nilton, nós somos amigos há muito tempo. Eu gosto muito do trabalho do Nilton, eu acompanho muito o trabalho do Nilton. Há pouco a gente tava falando, quem acompanha o Instagram do Nilton vê muita coisa. Nilton é um verdadeiro lutador, um cara que corre atrás, que faz muita coisa. Aconselho a você que não conhece ainda o trabalho do Nilton Alex, entra lá na página dele, vai conhecer o trabalho do Nilton Alex, porque é um trabalho muito bom. Ele é professor, é comunicador, é repórter. O homem tem serviço. Quem? Aprendi com o Breno. Enquanto o Breno lá, tá longe, rapaz. Não vai apresentar live, é radialista. É, faz festa, organiza evento, não para. A gente sempre tem isso, né? A gente faz várias coisas. Quem tá no meio do rádio sabe como que é. A gente faz várias coisas, a gente se encontrou em várias lives. A última eu acho que foi o São Pedro de Heliópolis do ano passado, né? Foi um. Isso foi muito bom. Tava, acho que era eu, você, Fábio, a Kimberly, uma comunicadora muito boa. Mas eu quero saber um pouquinho de você, Nilton. Como é que começou a sua carreira na música? Como você começou? Como que apareceu a música pra você? E o que significa música pra você hoje? Assim, desde criança eu gosto de música. Eu mas é isso, quem gosta de música, a gente que gosta de música, quem gosta de rádio também, o pessoal olha assim, mas como é que alguém pode gostar do rádio, né? Não entende o mundo do rádio, como é o mundo da comunicação social, a gente está apresentando, a nossa voz está indo através das ondas sonoras, através da internet para outra pessoa nos ouvir, imaginar como que é a gente. Quando vê,
né? Essa possibilidade. É, é. Romantizava, tinha muito isso. Cego da que é baixo. É, eu tenho uma história curiosa com um amigo de emissora, inclusive ele hoje trabalha aqui na Gazeta, meu amigo Johnny. É, o Johnny, ele apresentava um programa na antiga Rádio Povo, aqui em Rio Grande do Pombal, e o Johnny, a voz do Johnny era incrível. Da boa. Não dá, porque ele tem um vozeirão forte, sabe? É, e aí eu ficava imaginando o Johnny como totalmente diferente, pô. Não, eu imaginava assim um cara muito mais alto, muito mais forte e tal. Isso também já aconteceu comigo, de uma pessoa ir pra rádio e não me reconhecer, porque pela minha voz achava que eu era outra coisa. E passou por mim, não me reconheceu. Dentre outras coisas, dentre outros fatos que acontecem quando nossa voz está em jogo. Quando a pessoa não conhece você pessoalmente e usa o rádio para te conhecer. É muito bom isso. A gente acha isso. Quem vive do meio de comunicação gosta mais do meio de comunicação por isso. E acho que é por isso que até hoje o rádio nunca morreu, porque traz esse mistério ainda com a voz do locutor. O rádio é muito isso. Ainda tem muita gente que ouve só o rádio, que não gosta. Tem muito locutor que ainda não gosta de mostrar o rosto, né? Existe muito essa coisa ainda da pessoa não querer mostrar, porque acha esse mistério que te coloca atrás, né? É muito legal. Mas não, a música é totalmente o contrário. A música tem que dar a cara. A gente quer ver você cantando, a gente quer ver você se expondo, quer ver você mostrar o seu talento. E aí você pra ser um bom músico, você tem que ser um bom dançarino, você tem que ser um bom ator. Você tem que, ali você tá atuando. Quando você entra, não é assim? É assim, sim. Quando você entra, você tá com dor de cabeça, tá cansado, mas o povo não quer saber que você tá. É verdade. Assim. E às vezes tem respeito também às pessoas que estão lá para poder ver o seu trabalho, que acreditam no que você faz, então você se esforça para fazer o seu melhor. Às vezes tem dia que você não tá no seu melhor, mas tem que fazer o seu melhor. Tem que dar tudo para ser o melhor. E é a mesma coisa assim, com rádio acontece isso com muito menos frequência, mas ainda acontece, né? A gente tem que ser um pouco ator. A gente tem que deixar o nosso problema de lado, porque o que passa aqui é da nossa voz pro microfone, tem que ser animado, tem que contagiar, tem que levar alegria. E é a mesma coisa do cantor, é a mesma coisa do ator, é a mesma coisa de várias outras profissões, do comediante. Né? Muitas vezes você tocou interessante, né? Porque assim, às vezes o que você diz aqui, pra você pode não ter muita influência, mas pra quem ouviu pode fazer uma diferença enorme. Isso. Na vida de quem ouviu, o que você falou. Isso. Às vezes motiva, pode se motivar também. Então, é uma fábrica de Deus mundo, a gente tem que passar muito o que a gente diz. É. Tem que estar preparado. Né? Você também é professor? Você dá aula do que hoje? Bom, eu tava ensinando esse ano matemática também, só que fiquei só com geografia, sociedade e cultura. Eu ensino na educação lá no sistema branco, tá online por conta da pandemia, mas eu também ensino na universidade que participou. Faço mestrado também em comunicação da UFES. Comunicação? Vou dar um abraço para a pessoa lá do Rio de Janeiro. E ele tá sabendo que eu tinha que assistir na É da mesma turma da Kemily lá também? Kemily? Não, Kemily faz graduação em jornalismo. Graduação em jornalismo. Você faz mestrado. E também em jornalismo. Comunicação. Comunicação, jornalismo, rádio TV, como que é? Envolve tudo da comunicação. Envolve tudo. Eu estudo forró. No seu mestrado. Estuda forró. Você lembra quem foi assim o primeiro artista da região que te deu uma força? Não só da região. Ela abriu as portas assim pra tudo também. Eu me lembro que eu não sei o que foi da sua vida, foi de menina faceira.
De Irará. Depois você dizer que queria ser professor. Depois você queria dizer que ia ser cantor. E minha avó falava, você escolheu uma coisa, a gente não pode ser tudo. E eu falava, mas eu vou ser tudo. E quando eu olho pra trás, minha avó falou comigo, eu tenho muito orgulho de você. Porque você não desistiu dos seus sonhos. Você disse que queria ser apresentador, queria ser professor, queria ser cantor. Hoje você conseguiu realizar tudo isso. Então eu me espelho em você, ela falou comigo. Então eu sou um grande incentivo pra poder continuar. A gente aprimora os nossos sonhos. É verdade. Milton Alex, eu vou só te pedir um favor pra você passar pro meu lado aqui. Vim pra cá pra gente dividir o microfone. É, o seu microfone tá um pouco baixo. A gente vai trocar aqui, você vem pra cá. A gente vai passar a se comunicar com só o microfone. Vamos ficar coladinho aqui agora. Os dois Vinícius, se você quiser, se souber remover essa câmera. Não, não precisa não, pode deixar essa câmera ligada aí. Só a do lado de cá. O microfone daqui é alto mesmo, vou até segurar aqui com as flatulências, porque se largar aqui o pessoal de casa ouve. A gente quer ouvir um pouco da música de Nilton Alex, vamos curtir aqui um pouquinho. E é lançamento, viu? É lançamento. Inédito. Pronto. Aí a gente vai começar a ouvir um pouco das músicas do Nilton Alex, que gravou um DVD recentemente. Tem previsão já de sair alguma coisa aí? Não. Depois que contar a música, eu vou contar um pouquinho da história do DVD. Pronto. Então vamos ouvir primeiro a música do Nilton, depois a gente vai ouvir um pouco da história do DVD de Nilton Alex, um dos sucessos da nossa região. Eu vou te deixar escapar. Arrasta pra cima, foi foto, avião.
você curtiu música com o Newton Alex, né? Ele prometeu contar também um pouco da história do DVD dele, DVD que sai em breve. Deixa eu aproveitar e mandar um abraço ao pessoal que tá compartilhando a nossa live, mandar um abração ao Edson Campos, lá no povoado Barrocas, município de Ribeirão do Amparo. Mandar um abração também a Olívia Valadares, lá em Carapicuíba, São Paulo. Alô, Misael, alô, Jackson, toda a turma acompanhando aqui através do Facebook Breno Valadares, pessoal também acompanhando através do aplicativo Rádios Net. Forte abraço, obrigado pela sintonia. Também aproveitar para mandar um abraço todo especial à minha turma lá em Heliópolis, o pessoal que a gente tem maior amizade, né? Mandar um abraço pro meu amigo Zé de Asson, em breve vai vir aqui com a Vanderson também Malas. A Iris e o Zé também. Acho que você tem amizade com o Ricardo do Piseiro. Ricardo do Piseiro me deu a oportunidade, rapaz, de fazer uma participação no show dele. Fiquei numa felicidade. Ele, vinha na Lagoa Dourada, você vai participar do meu show. Fui na felicidade, me arrumei todo. E lá o cara muito humilde, simples, merece todo o sucesso. A agenda do homem tá estourada. Acho que é um dos artistas aqui da região local que tem uma agenda mais estourada do que a dele, eu não conheço. É verdade. É um dos sucessos do momento aí, Ricardo. É uma pessoa muito gente boa também. E humilde e simples. E ele brinca, ele vai pro povo. E ele é conhecido como o cantor do povo. Ele vai pro povo, fala com um, fala com outro. Poxa, tenho que aprender isso aí, viu? Fico só observando. Só que lá a gente tem que ver o que é de bom pra poder pegar também. Aí veja lá, pô, tem que ser assim, hein? A gente tem que se espelhar nas pessoas que são de sucesso. Uma pessoa de sucesso não é só as pessoas famosas, não. Pessoas como você aqui é uma pessoa de sucesso pra mim. Eu me lembro de Breno lá em Heliópolis, batalhando, lutando, e hoje ele tá trabalhando aqui numa rádio conceituada. Eu vejo aqui a quantidade de equipamentos, de coisas, falei, poxa, parabéns, viu? Show de bola. Aqui, ó, a Gazeta tem uma estrutura muito boa. Muito boa mesmo. Comparada às rádios da região, tipo, não perde pra maioria das rádios aí. É sempre igualdade. Tem muita rádio que é muito inferior aqui à Gazeta, né? A Gazeta investiu muito e traz uma programação muito boa também. Alô, Misael. Misael sempre acompanha a nossa programação. Misael lá tá em Taboão da Serra, uma hora dessa, São Paulo. Misael, bravo. Deixa eu mandar meus três alô aqui, senão... Mande aí. Fica à vontade. Eu não posso esquecer. Deixa eu mandar um alô aqui pra minha amiga Rafa, da Story Rafa. A loja Story Rafa fica na primeira travessa Presidente Kennedy, aqui, número 298, aqui em Ribeira do Pombal. Lá tem roupas femininas, masculinas, variedade. Já fui lá, já peguei meu perfume lá. Não pode dizer a marca aqui, mas é uma marca de renome internacional. Então, Story Rafa, Rafa com dois Fs. Vocês podem procurar lá no Instagram, story.rafa com dois Fs. E encontrar tudo quanto é novidade. Mandar um abraço também pro meu amigo Pedro Andrade Divulgações, que sempre tem me ajudado a divulgar o meu trabalho. Mandar um abraço pro meu amigo aí, Daniel Walter, que me trouxe de moto aqui, fez a correria toda comigo hoje. Mandar aquele abraço, um forte abraço pra você e obrigado por tudo. Continue, pode agradecer aí quem você quiser, tem mais. Pessoal da sua banda, pessoal. Tem o pessoal da minha banda também, Popó, Alaelson, Betinho, BBS Studios. Lá de Poço Verde, cara, muito gente boa. Ele me ajudou no meu DVD de maneira incrível, assim, eu não tenho nem palavras pra poder agradecer. É verdade. Kaique também, Narinho, Ligeirinho Gravações, que sempre faz. Outra pessoa muito maravilhosa. Boa. Gente boa demais. Ligeirinho hoje, falei, Ligeirinho, tô precisando, vou fazer um show em tal lugar. Ele, toma aqui, 15 playbacks. Toma aqui, sempre me ajudando. Um cara ali que, no dia eu falo, eu peço sempre a Deus uma oportunidade de um dia ser uma pessoa grande pra ajudar aquelas pessoas que me ajudaram a se tornar uma pessoa grande. É verdade. Porque a gente tem que honrar com compromisso de quem esteve com a gente quando a gente não tinha nada, né? O Ligeirinho Produções é um cara incrível, né? Ele trabalhou muito tempo com o Pica-Pau Forrozeiro. Isso. É um cara muito humilde, muito gente boa. Passou um doente esses tempos, né? Agora tá se recuperando. É verdade. Tem também daquela região ali de gente muito boa. O Zé de Asson. Zé de Asson. Um cara muito humilde. A Ilis. O Manuel não tem muito conhecimento, você tem mais com o Manuel. Não? Acho que você tem mais amizade com o Manuel. Quem mais ali, rapaz? Daquela região que tá envolvido na música ali. Tem muito músico bom, assim. A gente tira pro Barões da Pisadinha, pronto, a referência pronto, internacional, né? Referência internacional. A gente tira por conta da qualidade que tem Heliópolis, não só em profissional, da música, em todos os setores. Veja você, e onde é? Filho do Sol. É verdade. Brilhando aqui em Ribeirão do Pombal. Aí tem o Fábio Silva. Excelente locutor, patrões da Pisadinha, Edson Lins. É verdade. Eu gosto também. Nanda Moreira também canta muito. Nanda Moreira? Isso, é ex-cantora de Alaelsa, agora ela faz carreira solo. Sim. Nanda Moreira. É uma cantora muito boa. Tem também.
Os da Maçananduba, como é que é o nome deles? Belo? Não, tem Belo também, tem da Maçananduba. Mas tem os dois irmãos. É. Edila, Adila e Eugênio. Adila e Eugênio, dois ali são referência, rapaz. Classe, muito bons. Eles sempre estão por aqui, sempre fazem shows nas igrejas daqui. Eles são tops. Tem. Heliópolis é recheado de música. Recheado de música. No teclado ali tem um rapaz que é referência também. Que ele tocou com o Artuzinho, que é outro cantor. Esqueci o nome dele, mas aí ele toca com o Jefferson. Isso, o pessoal conhece como Té. Isso, Té. É, mas na verdade o nome dele é Adelson. Outro tecladista top. Artuzinho participou do meu DVD também. Participou, Artuzinho. Artuzinho participou. É outro moleque muito gente boa. Gente boa, humilde ali. Eu gosto muito da família dele. Mandar um abraço pra todo mundo ali. A mãe dele, o pai, os irmãos. Eu tenho como se fosse minha família. Eu me lembro que duas vezes consecutivas, meu carro atolou. E eu liguei pra Dilminho. Dilminho, me socorre. De madrugada, o carro atolado. Ele foi lá, marrou uma corda no carro dele e não conseguiu tirar. Outra vez foi no açude, eu fui gravar um clipe. O carro entrou no açude, rapaz. Quase eu perdi o carro. Ele amarrou, não trancou o carro e a gente conseguiu puxar. Fui da gravação do clipe. É, tem... E o pessoal, até hoje, eu vou deixar claro uma coisa aqui. Só porque eu fiz a prova da habilitação 11 vezes, as pessoas têm medo de andar comigo, gente. Eu já aprendi. Eu já sei onde é que liga, já sei parar, já sei estacionar. Não, já sabe onde é o freio. Esse eu descobri depois. Demorou um pouquinho mais. Hoje já dirige. Hoje eu dirijo, tranquilo. É, mas ninguém vai. Eu não sei porque o pessoal tem medo, gente. Eu não sei porquê. Nilton, eu quero conhecer mais um pouco da história do seu DVD. Como é que foi esse DVD? Como foi a gravação? Eu sei que DVD gasta muito pra produzir. Rapaz. Foi assim, ó. A gente teve até conversando aquele dia que eu passei lá em Heliópolis, que eu te encontrei, que você tava conversando comigo sobre isso. Gasta um pouquinho. Dá trabalho pra encontrar profissional. A gente sabe que nossa região é escassa de profissional que grava DVD. E eu fiz com os profissionais da região, pra mostrar que a região pode sim, isso, tem capacidade de gravar um DVD. É, mas é isso que tem que acontecer. A valorização tem que vir pra nossa região. Se a gente tem que valorizar alguém, vamos valorizar alguém da nossa região. Exatamente. Tipo shows mesmo. Hoje em dia o pessoal se preocupa em trazer 8, 9 bandas de fora. Valoriza daqui o pequenininho hoje. Isso, o pequenininho traz dois hoje de fora. É de amanhã. Traz dois de fora, bota 6 daqui. Tem gente aqui de qualidade, tem gente que dá pra cantar, tem gente que faz show. O que falta é só oportunidade. Exatamente. A Ailis Pereira tá aí acompanhando. A Ailis tá ligadinha, rapaz, não perde. Breve é sua vez, viu, Ailis? Breve é você se que tá prepara, aqui. Prepara, Galega. A Galega é muito gente boa também. Participou do meu DVD também, deu um show. Ailis. Eu tô lembrando aqui, assim fora do contexto, de uma outra artista da região. Eu acho que ela não é da nossa região, mas que ela é uma cantora muito boa, ela tá em Poço Verde. É a Cristina Prata. Participou do meu DVD também. Rapaz, só peguei o que é de melhor. Eu venha. A Cristina Prata. É fantástica. Dividimos uma música, eu, a Ailis, Cristina Prata e os dois ex-calcinha preta. Ficou muito bom, foi um poporri de lambada, só as épicas. Pô, dá pra lançar. É isso que a gente tá esperando. Eu tô esperando esse DVD. A gente sempre acompanha, sempre vê você publicando no Instagram. Aliás, divulgue também seu Instagram. Vou divulgar aqui, o pessoal quiser me seguir, @NiltonAlexFR, viu? Quiser fazer show, contratar pra show, pra divulgação de evento, de loja, fazer cobertura, tô aqui pra tudo, topo tudo. Palestra, tiver pensando em tudo, animador, palhaço de festa, tô lá também, o negócio tá. Mas quem vai ver bonito o DVD não sabe a luta que foi. Porque esse ano, pra mim, apesar de ter sido um ano com muitas alegrias, realizações de sonhos, mas começou muito difícil. Porque eu só era eu e minha mãe. A gente morava aqui em Heliópolis. Já tinha perdido meu pai já há 11 anos, que ele foi assassinado. Ele era motorista, acabaram roubando o caminhão dele, ele pra não deixar roubar o caminhão, entrou em luta corporal com os bandidos. Acabaram amarrando ele no caminhão, jogou ele numa ribanceira, quebrou o braço, a perna e tocou fogo. A gente ficou tão chocado com a situação que a gente se mudou de onde morávamos e resolvemos recomeçar em Heliópolis. Mudamos para Heliópolis e de lá de Heliópolis a gente foi, né, fazendo planos e tudo, mas a vida é uma caixinha de surpresa. Minha mãe, ela começou a sentir uma dor e a gente não sabia o que, é que ela tinha. E com isso a gente foi para Salvador, que lá tem mais hospitais, a oportunidade de você conseguir uma assistência médica maior. A gente foi pra Salvador e foi naquela luta, vai no hospital, vai em outro.
E a situação dela só piorando. A gente conseguiu dar entrada em um hospital grande. E lá foi contactado um câncer. Só que o câncer estava bem avançado. E os médicos me chamaram e falaram que não tinha mais jeito, que tinha dado a metástase e que o quadro dela regredia aos poucos. E eu chegava no hospital e vi minha mãe lúcida fazendo o plano da gente voltar para Heliópolis. E eu não podia contar a ela que não tinha mais jeito. Então foram 20 dias de muito sofrimento dentro do hospital. Passei com ela lá sozinho. Tinha dias que eu não tinha nem condições de ir para casa, tinha que trocar de roupa. Ficava com a mesma roupa 5 dias, 6 dias, com a mesma máscara, vendo pessoas morrendo que estavam do lado. Entrando gente e passava pelo corredor, amanhã aquela pessoa já saía no plástico. E você só vendo aquela situação de terror. Foi uma das piores fases da minha vida. Foram 3 momentos que foram mais difíceis disso tudo. Foi quando minha mãe faleceu, que o médico veio dar o veredito final, que eles têm que vir no médico para poder contactar a morte e ver o horário tudo direitinho. Aí eu fui para a sala, quando eu voltei, vi minha mãe saindo no plástico, aquilo dali me matou. Quando eu fui lá para fazer o reconhecimento do corpo, para poder colocar no carro da funerária, na hora de vestir, minha mãe para colocar no caixão, e quando o caixão fechou. Foi uma das piores fases assim da minha vida. Antes eu não conseguia nem falar. Hoje eu já consigo falar. E eu fiquei pensando, o que é que eu vou fazer? Eu voltei para Heliópolis, aí Betinho me chamou, Nilton, me ajuda a fazer umas lives? Eu não tava com cabeça para fazer nada. Mas eu falei, rapaz, vou fazer para poder arejar minha mente. Aí ele falou, vou te dar uma live. Aí ficou algumas dívidas, eu sem saber como pagar as contas, eu falei, rapaz, vou vender a moto. Botei a placa da moto e não achei. Achei alguém para comprar o carro, o rapaz chegou, dou 21 mil no carro agora, eu vendi, desceu. Peguei o dinheiro para poder pagar as contas. Aí vendi a moto em seguida, aí fui pagando as contas e falei, vou fazer um DVD. Comecei a organizar o repertório, ver figurino, ver o pessoal que ia dançar, ver os músicos, ver repertório, ver as participações. Aí isso foi gerando gasto, custo, som, iluminação. Eu tinha feito um acordo com outra banda pra gente dividir o mesmo custo no mesmo dia, pra poder fazer a gravação, só que chegou em cima da hora, a banda tinha desistido. Eu já tinha anunciado, já tinha feito tudo, então o custo dobrou. Aí eu vendi a moto pra poder ir pagando. Aí fui só colocando dinheiro. E o pessoal vindo e participação disso, daquilo, daquilo outro, e fazendo aquela coisa toda. No calor da emoção, você vai gastando. Aí eu falei, vou comprar um carrinho velho pra não ficar a pé. Comprei um Corsa 98. Rapaz falou, Corsa é bom, Corsa é bom. Comprei o Corsa, quando chegou no dia, fazendo a correria toda lá, vem cá, vem cá. Quando fazendo a correria do dia do DVD, foi um dia mais corrido. Quem me ajudou foi Zezinho e Pedro Andrade, lá de Poço Verde, a montar tudo. Montei a iluminação, o palco, botando tudo arrumadinho pra quando chegar de noite acontecer o DVD. E eu sozinho montando tudo, correndo atrás de tudo. Cheguei em casa sem almoçar, tomei só um energético e fui me arrumar pra vir. Quando a gente chegou no meio do caminho, o pessoal dentro do carro, o carro fumaçando. Eu não. Empurrando, botando marcha, a marcha não entrava. Eu botava a terceira, nada. Quarta, nada. Eu falei, não vou ficar quieto. O pessoal já tem a fama que eu não sei dirigir. Vai dizer que o problema tá comigo. Continuei lá, o carro fumaçando. O pessoal, um cheiro de coisa queimando. Deve sair fora se o pessoal tá tendo fogo aí. O pessoal irresponsável. Vai falando, mas tá chovendo. Eu falei, esse fogo resiste à chuva. E o carro devagarzinho, devagarzinho, aquela fumaça. Quando eu cheguei no local, o carro deu tilt. Acabou. Não ligou mais. Mas já tava lá no local do evento, era confortável. Aí quando fui montando as coisas lá e Leandro montando o computador, a LL Studios. Aí quando ele foi perguntar ao rapaz lá, qual é a tomada aqui, o menino? 110 é aquela. Só que ele foi botar e botou na tomada errada. O rapaz se atrapalhou e disse a tomada errada. Quando ele ligou, o computador fumaçou a fonte. Aí quando o computador subiu, que eu vi aquela fumaça no computador, eu falei, não. Sentei no canto do palco, Leandro, com a cara, Nilton. Aí eu falei, o que foi, Leandro? O olho cheio de lágrimas. Leandro, rapaz, acho que não vai dar pra gravar, não. Eu, Leandro, não faça uma coisa dessa, não, Leandro. Vendi o carro, amor. Tô com esse povo todo aqui, eu vou dar aqui desculpa. Anunciei, fiz divulgação. Fiz igual a galinha botando ovo. Fazendo a divulgação agora, Leandro. Leandro, rapaz, eu vou tentar ligar. Foi Deus ali, viu? Fiz uma oração, foi Deus. Quando ele ligou o computador sem a fonte, funcionou. Aí eu falei, olha, bora gravar o que dá. Fui gravando o que dá, foi ver. Gravamos 8 horas de gravação. Errava, voltava, foram 8 horas de gravação. O computador lá funcionou. E as participações lá, todo mundo naquela paciência lá, colaborando. E acabou acontecendo. O DVD, tava tudo pra não acontecer e aconteceu. E o DVD foi uma via de escape, assim, por um momento que eu estava passando. E me ajudou muito a crescer como pessoa, tudo isso que eu passei. E principalmente quando eu saí do hospital. Quando eu saí do hospital, eu tava sem chão. Eu poderia ter ficado ali no chão, sem saber o que fazer da vida. Mas às vezes a vida pode nos dar um baque. E a gente fica no chão ali. Mas permanecer ali é uma escolha. Não é uma opção, não. A gente pode se levantar e erguer. Levantei e decidi fazer isso aí.
E fiz o DVD com a cara e a coragem. Pensando, não vai acontecer, não vai dar certo. Aqui não tem profissional que faça isso, tem. Chamei Leandro da LL Studio, Betinho que grava. Palco de cocada, peguei iluminação, fui montando uma coisa ou outra. A gente pode mostrar que a gente pode fazer quando quer. A gente pode fazer o que a gente quiser fazer. É, basta a gente acreditar. Mas o primeiro a acreditar tem que ser você. Tem que ser. Ou você começa a acreditar em você mesmo e que tudo vai dar certo, ou você é o primeiro a atrapalhar. É, como diz, os bons pensamentos chamam as boas coisas. É sempre isso. Pensando nesse assunto até, eu não sei, qual é a sua religião? Hoje minha religião é Deus. Minha religião é Deus. A gente tem que primeiramente ter Deus no nosso coração, Deus no coração, com certeza. O primeiro passo é isso. Porque às vezes eu conheço muita gente que tem religião, mas não tem amor. E o próprio Jesus falou que o amor identificaria o verdadeiro cristão hoje. Então não adianta a pessoa ter religião, frequentar e a gente não ter o amor. Na hora que o ser humano precisar, a gente não ir lá e se doar e ajudar. Porque eu acho que o que mais importa é o que a gente faz pelo próximo. Com certeza. Independente da religião, independente do que a pessoa é ou do que a pessoa faz. A gente tem que ter o amor em primeiro lugar. Isso, é verdade. Mas quando você chegou em Heliópolis, você tinha uma religião. Isso, tinha. Acabei me afastando da religião, mas não me afastei de Deus. E a gente sempre tem que deixar isso claro, né? É verdade. Porque as pessoas confundem isso, confundem. Né? Acha que porque você deixa de participar da igreja, você abandonou a Deus. E na verdade não é. Tem muita gente que está na igreja e não tem Deus. Então é melhor você não estar na igreja com Deus do que você estar lá sem Ele. E assim, o DVD no dia, antes de eu sair de casa, eu tava saindo já, eu falei, eita, não fiz minha oração. Encostei o carro e fiz minha oração, pedindo ajuda a meu Deus pra poder dar tudo dar certo. E aconteceu. Se eu não tivesse pedido ajuda, será que o computador tinha funcionado? Não tinha. Então a gente vê a mão de Deus me ajudando, principalmente quando eu tava no hospital com minha mãe. Hoje faz 4 meses, dia 18/5, que ela foi a óbito. Então hoje faz 4 meses que eu perdi minha mãe. Podia estar em casa chorando e se lamentando, mas estou aqui, com a cara e a coragem, chorando por dentro e sorrindo por fora. É verdade. Quando a mãe do Nilton Alex faleceu, eu acompanhava também o Nilton Alex nas redes sociais, e foi um momento de comoção gigante, porque o Nilton Alex é uma pessoa muito conhecida, né, na região de Heliópolis, em Cícero Dantas, em Fátima, em Poço Verde. E muita gente estava com o Nilton Alex, muitos amigos, a gente viu muita mensagem de apoio. A própria escola divulgou nota em apoio a você, que é uma coisa muito rara de acontecer, geralmente não acontece. E a escola divulgou nota. A escola que eu nem dava mais aula. Isso. Divulgaram também. Divulgaram, pronto. A TV Nordeste também divulgou nota. Foi uma das que fez uma notinha lá que eu também vi. Dentre outros, vários profissionais da música também se comoveram com a tristeza. E dava pra ver, era nítido que você estava abatido, que era um momento muito triste. E a gente sabe que perder a mãe não é fácil. Mas o importante é isso: levantar a cabeça, ir à frente e lutar. Porque a gente sabe que você tem potencial pra chegar e com certeza você vai chegar aonde você quer. O DVD, como você disse, esse DVD, muitos convidados. Quem é a empresa responsável por toda a produção? Eu mesmo. Hoje você produz. Eu mesmo que fiz tudo. Tô fazendo a edição, porque se eu for pagar alguém para editar, vai ser quase uns 4 mil reais. Então eu falei, não, faço a edição. Meus clipes no canal do YouTube, para quem quiser acompanhar lá, Nilton Alex no YouTube. Todos os clipes foram eu que editei. E às vezes algumas imagens até eu que fiz, menos as minhas. As minhas eu peço pra alguém fazer e vou fazendo a edição da imagem. Como eu trabalho com edição, com filmagem, eu vou fazer a edição do DVD todo, como eu faço com os clipes. Você também faz a edição, você também trabalha com a edição? Trabalho com a edição, vou fazer a edição toda. Leandro fez a captação da imagem, BBS Studio do áudio. Durante a gravação faltou pilha. Então alguns áudios tiveram que ser refeitos, porque estava com a qualidade muito ruim, distorcida, por conta da falta de pilha lá. Mas a gente foi até o final. Falei, mesmo que eu cante aqui sem voz, só dublando, eu vou botar a voz no estúdio, mas vamos aproveitar o cenário, aproveitar a roupa, aproveitar o povo que tá aqui. E foi acontecendo, falava baixinho, desligava pra economizar pilha, pegava, o pessoal ia nas casas pegando as pilhas que tinha no controle remoto pra trazer, pra poder juntar com as que eu tinha, pra poder fazer acontecer. E graças a Deus aconteceu, e vai ser lançado em breve. Vou começar o processo de edição, refiz os áudios, masterizei, e vou fazer os lançamentos daqui já, no máximo 15 dias, já vão estar lançando as primeiras músicas.
as primeiras músicas. Isso eu fiz uma homenagem também com a abertura, com um cordel, um poema que eu fiz. Uhum. Em homenagem aos meus pais que são falecidos. Não poderia deixar de homenagear, porque é a nossa base, é a nossa família, né? Quem nos cria, quem sofreu para poder nos colocar no mundo e nos dar educação, para nós sermos os seres humanos que nós somos hoje. Então, primeiro passo, gratidão aos nossos pais. Primeiramente a Deus e depois aos nossos pais. Então, não podia deixar de, num momento tão... tão importante da minha vida, homenagear as pessoas que foram mais importantes na minha vida também. E isso com certeza, as homenagens são importantes a qualquer pessoa. Deixa eu mandar um abraço aqui ao pessoal que tá participando aqui no WhatsApp da Gazeta, mandar um abração ao Luan. Ao Luan, obrigado pela sintonia, deixa eu ver quem mais, Poliana também, deixa eu ver de onde é Poliana, ok, obrigado Poliana. Pessoal de Heliópolis, de Pombal, que tá aí ligadinho, Cicero Dantas, Lúcio Verde, Aduxina, onde tiver o alcance, né? Que agora a rádio é alcance mundial, isso, não é só local mais. Isso. Alcance o Brasil e o mundo. Pronto. A Eliane do bairro Pedro de Tibúcio, Emily Costa, Geano, o Adelmo Pegação. Alô, Adelmo. Valeu, obrigado. Deixa eu ver também. O pessoal da Maenga também, que José me acompanha lá, né? O Wilson. Cicero Dantas. Pessoal de Cicero Dantas? É, o pessoal lá tem Eliane, Cauãozinho, o pessoal tá ligado aí. Tem um rapaz de Cicero Dantas também que eu acho que ele cantou com você, que ele vem no próximo. Ah, Paulinho Pressão. Pressão. Paulinho Pressão gosta de graça, rapaz. Paulinho Pressão, tudo quanto é projeto, tá ali. Ele me chama pro CD dele, eu chamo ele pro meu. E no DVD ele não podia deixar de estar, né? Também um parceiro tá de composição também, a gente compõe muita música juntos. É um cara muito gente boa também. Gente boa. O Paulinho Pressão, ele que é de Cicero Dantas. É, também de Cicero Dantas. O Leandro da Pisadinha. Leandro da Pisadinha. Pô, cara, muito rapaz, bom. Sabe uma música de Leandro da Pisadinha? Que eu sou doido. Uh-huh. Vem tomar pitu. Uh-huh. Quando eu tava em Salvador, a gente tá ouvindo aquela trilha sonora no celular, bota no modo aleatório. Aí de repente entra, vem tomar pitu. Me deixa, eu chorei com saudade de Heliópolis. Ouvindo, vem tomar pitu. Esses dias ele. Ontem ele mandou alguma. Sou doido pra gravar essa música, velho. Pense. Em breve eu vou tocar as músicas do Leandro da Pisadinha. A gente vai curtir mais uma aqui com o Nilton Alex. A música é Tarde Demais. Uma doença pra maltratar o coração do povo. O meu já tá maltratado, me segurando aqui pra não chorar. Vamos lá, vamos tocar Nilton Alex agora. São 16 horas mais 59 minutos. Contra gêneros ali. Mais conhecido como 5 da tarde. Nilton Alex participando aqui, o primeiro podcast, inauguração aí, a estreia do podcast Gazeta. A gente vai ter muito mais participação. Nossa programação continua aí todos os sábados, das 4 às 6 da tarde, aqui na Gazeta Pombal, a rádio mais conectada de toda a cidade, de toda a região. Aproveitar e mandar um abraço ao Pedro Mel, a equipe toda da Gazeta, meu amigo Johnny, abraçar também. A Clarice Carvalho, enfim, toda a turma que faz aqui a Gazeta, muito obrigado. É um prazer enorme acompanhar vocês, estar fazendo parte dessa equipe Gazeta, uma rádio que chegou para ficar, uma rádio que promete, a estrutura muito boa, profissionais de qualidade aqui. Todos os profissionais equipamentos muito também conhecidos. Tudo novo aqui, olha. É, tudo. No plástico, rapaz. As câmeras são incríveis. Olha pra isso. Né? Tudo muito organizado. Se eu pudesse ter levado pra gravar uma DVD, essa semana aqui. Que qualidade é essa, rapaz? Muito boa. Vamos lá, vamos de música. Vamos tarde demais aqui na Gazeta. Gazeta Podcast até às 6 da tarde.
sucesso, você ouve aqui. Agora são 5:03, 5:03, aqui na Gazeta Pombal, a rádio mais conectada de toda a região. Abraçar você na nossa companhia, o pessoal que nos acompanha através do Facebook, também a turma toda acompanhando através do Radiosnet, também através do aplicativo Rádio Gazeta. Forte abraço, obrigado pela sintonia. Estamos recebendo hoje Newton Alex nesse primeiro podcast aqui na Gazeta Pombal, a rádio mais conectada de toda a região. Só pra música não parar, vamos com mais um sucesso, Newton Alex, aqui na Rádio Gazeta. E esse é sucesso, viu? Não posso deixar de tocar ela por onde eu passar. E o bordão é... É de short! E vem pro short! As novinhas de hoje em dia é uma complicação. Cê chega com jeitinho e as danadas não quer não. O jeito é inovar, chegar na safadeza. Se quer, é. Não quer, beleza. É uma complicação. Cê chega com jeitinho e as danadas não quer não. O jeito é inovar, chegar na safadeza. Se quer, quer. Não quer, beleza. Quer, quer, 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 não quer, beleza. Chega com jeitinho e as danadas não quer não. O jeito é inovar, chegar na safadeza. Se quer, quer, não quer, beleza. Novinha de hoje em dia é uma complicação. Cê chega com jeitinho e as danadas não quer não. O jeito é inovar, chegar na safadeza. Se quer, quer, não quer, beleza. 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 Mais um som com Newton Alex aqui na Gazeta. Mais 6 minutos, 5:06. Então, agora eu quero falar um pouco com você, de expectativa aí pro futuro, o que você espera, tem projetos, volta aos shows, como que tá aí a sua agenda, me fala um pouco disso aí, das suas perspectivas para o futuro breve aí. Pessoal que quiser me contratar, tô com minha agenda aberta. Tanto que quando eu faço o cartaz, eu boto lá agenda aberta, o pessoal comenta, fecha a agenda desse homem. Então, gente, contrate aí o pessoal que tá fazendo evento aqui em Pombal. Você que é Pombal, tá com cada evento top, com artista de renome nacional. Quiser dar uma oportunidade aqui pro menininho de Heliópolis tentar subir aí na vida, pega meu telefone, meu contato é o 075-99974-3516. Ligue e contrate para seu evento, inauguração de loja, chá de bebê, tudo que você... Vai varrer o quintal, fazer um churrasco com um amigo, chama também que eu vou. Tô aí disponível, agenda aberta. Eu tenho uma perspectiva de futuro, eu tenho sonhos, né? A gente tem sonhos e metas. Mas isso só é possível com a ajuda das pessoas que organizam eventos. Contrate! Não só a mim, mas dê oportunidade àquela pessoa que está batalhando aqui na sua cidade, no seu município, na sua região, está aí lutando, chama para tocar no seu evento, dê uma oportunidade. O que a gente precisa é visibilidade e oportunidade, porque quem não é visto não é lembrado. Mas só tá tendo uma festinha, tô ligado, tem como botar para tocar aí? Mas só não, não tem como não. Não, tô indo de graça. Teve um que falou assim, não, de graça tá caro. Então a gente tem que aprender a valorizar, não só a quem canta, os locutores, as pessoas que trabalham na comunicação, valorizem.
Não espere uma pessoa grande chegar de fora e valorizar, não. A gente tem que ser o primeiro a valorizar da minha terra. É verdade. Ele canta, me representa. Então eu tô aqui pra representar os pombalenses, os leopolenses, a pessoa dessa região aqui do Semiárido 2, que me abraçou e eu abracei como a minha casa. Não nasci em Heliópolis, mas eu tenho como se fosse filhos, filho da Cidade do Sol. Assim como você teve esse privilégio, né, de ser leopolense. É verdade. É uma das grandes coisas que muito se falam aí quando o cara cresce, geralmente. O cara não volta na nossa região. Ele cresceu, ele não volta na nossa região. Isso acontece realmente. Existem pessoas que não voltam para a sua região de origem, raramente voltam. Mas existe um pouco disso. O cara, para crescer, ele tem que ir para fora. E dentro não tem oportunidade, é um absurdo. É verdade. Aí quer dizer, o cara que sai daqui para fora, aí chega lá fora e estoura, faz sucesso, aí tem que vir para cá, porque aqui é o lugar dele. O reconhecimento dele, o reconhecimento inicial, quando esse cara estava começando a carreira, como é que ele era tratado? Eu vou dizer uma coisa aqui, ó. Quando eu organizava na escola, lá em Heliópolis, eu organizava um The Voice na escola. Uhum. Todo ano eu chamava Barulho da Pisadinha para participar, eles iam, não me cobrava nada. Ia lá, participava como jurado, cantava, fazia um show, após o evento, fazia um show, tudo de graça, nunca me cobrou nada. Eu só pedia só uma água. Felipe, Rodrigo, água, deixava água lá, só tinha água. Não tinha condição de dar nada, tava fazendo do meu bolso as coisas, pedindo a um e a outro. E teve um dia que eu cantei lá, no final ele falou: você tem futuro, invista nisso. E eu falei: não, eu vou deixar isso pra vocês. E eu disse lá nesse último evento em 2018, lá no Colégio Estadual: gente, valorizem mais quem é da terra. Eu tenho certeza que esses meninos aqui, ó, vão brilhar lá fora e vai levar o nome de Heliópolis. Levou o nome de Heliópolis não só a nível de Brasil, mas é renome internacional. Estão fazendo a turnê agora nos Estados Unidos. É verdade. E aqui, ó, tocava por R$500. Agora o show dele valorizou. As pessoas da cidade querem que eles rebaixem a tocar os R$500 que eles tocavam antes, não. O nível que eles estão é outro hoje. Então a gente tem que valorizar quando você pode pagar. Porque quando valoriza, rapaz, é igual dólar. Paga quem pode. Heliópolis tem várias histórias de artistas que, pra estourar, tiveram que sair, né? A gente teve a história de Elvésio, Pereira de Santana, que é o Vessinho, que teve que ir pra Salvador. Aí tem a história do Quinho Chefão. Outro grande compositor. Muito compositor, muito bom. Hoje, compositor de Wesley Safadão. Marília Mendonça. Isso. Entre outros artistas. É um dos maiores compositores do Brasil hoje. Talvez ali no forró, Reno Poeta, Quinho e o outro lá também é das antigas. Luciano Quicão, talvez os três principais aí no ramo do forró, né? Que na verdade Quinho ainda cai no forró e sertanejo, mas dentro do forró mesmo, a galera do forró, Quinho é um dos destaques nacionais, acho que um dos principais. Está entre os três principais aí do Brasil na composição do forró. É um cara muito bom e é filho de Heliópolis, nascido no povoado Riacho, no mesmo povoado que eu, e nunca foi reconhecido lá. Aqui, foi pra São Paulo, chegou lá e estourou com a banda Cachucões, veio pra aqui pra Ribeiro Pombal, estourou com a banda Bonde do Forró, que virou Forró Safado. Depois, Bonde da Loirinha, eu também. Forró Chefe. O Bonde da Loirinha era uma outra banda, que era Bonde. Bonde do Calypso. Bonde do Calypso. É, Bonde da Loirinha é de Zé de Assom. Bonde da Loirinha é de Zé de Assom, que também era de Heliópolis. Olha como Heliópolis é o berço. É. O berço da musicalidade. De Isa Alves. É o antigo Isa Alves, né? Outro sucesso da região. Quem mais ali que teve a oportunidade de estourar? Patrões da Pisadinha também, fez milhões de acessos na internet, fazendo turnê fora. E às vezes dentro da cidade não é reconhecido. Isso. Eu vejo esse Edson Luiz fazendo voz e violão, canta muito, toca muito. Humildade lá em cima. Cara, muito gente. O Edson Luiz é meu amigo pessoal. Fiquei triste porque tinha convidado muita gente e não cabia mais. Já tinha 15 pessoas para participar, fiquei sentindo porque ficou de fora alguns amigos meus como Ayrton, Nando, Edson Lins, que eles iam participar, só que teve outras participações de fora. Aí para não perder as participações de fora, acabei priorizando eles, mas no próximo eles já se sintam convidados. Outro cara que rodou muito na música na nossa região, ele é filho do Poço Verde, mas rodou na nossa região, é o Roger.
Roger Sou, Roger canta demais. Top demais, o Roger. Top demais. É um cara muito gente boa. Na live que você apresentou no São Pedro, eles me deram a oportunidade com a Iris pra poder cantar com o Tem Verdadeiro Amor com ele lá. Foi a primeira minha participação em uma live cantando. E foi Roger e a Iris que me deu essa oportunidade. Agradeço muito a eles. É verdade. O Roger é ele é um cantor que ele explora vários ritmos, né? Ele consegue se colocar bem. E fora a humildade do Roger. E ele canta, ele dança, ele brinca, envolve, sabe? É. Eu fico observando porque. Não, a gente tem que observar aquilo pra poder copiar, né? Copiar o que é de bom. Fico olhando. É verdade. Fico só observando, vou fazer isso aí também. Isso aí eu vou fazer também, a gente tem que copiar. Sei que a gente não é copiar por copiar, mas a gente copiar porque a gente viu algo de bom e se espelha, né? Assim como você, como locutor, se espelhou em alguém. Com certeza, a gente tem nossas referências. O Roger das antigas, o Roger, eu lembro dele ainda com o próprio Bom de Mandalorinha, que você falou. Foi depois ele foi para os Malas. Tocou com os Malas, que hoje quem assumiu os Malas. Quem tá nos Malas? A Iris tá na frente. Eu esqueci o nome do menino, garotinho, depois saiu, agora tá outro cantor agora, eu esqueci o nome de Angelópolis também. Do Povoado Cachorro Morto. Isso, eu esqueci o nome dele, rapaz. E é muita gente boa que tem lá, viu? É. Muita gente. Aí, antes, com os Malas tinha um grupo muito bom. A Iris, Natan. Natan, sou fã de Natan. Natan, volta a cantar. Não, vou cantar não. Natan, quando vai lá em casa, Natan, bora consertar minha antena aqui. Aí Natan vai consertar a antena, bota o karaokê lá, pega o microfone, bora cantar forró. A gente começa a cantar. Ele chegou 8 da manhã. Ih, já é 1 hora da tarde. Tenho que ir embora. E a minha antena outro dia estalo. Na época tinha uma outra menina que cantava com elas, uma moreninha também que viajou, saiu, acho que hoje canta fora. Esqueci o nome dela, mas. A turma dos Malas era muito bom, era uma turma promissora. Hoje também, quem também teve muitos views no YouTube foi o Cal. Chefe da Pesadinha, fazia back vocal com o Cal, aí resolvi fazer carreira solo. Isso, você fazia back vocal, eu lembro quando você fazia back vocal com o Cal. É outro cara muito gente boa. A gente tá até organizando uma festa, eu, eles, Ed Jasson. Lá o Caixa d'Água Fest, lá em Heliópolis. Caixa d'Água? Vai ser. Lá na Caixa d'Água, a gente tá organizando em breve novidades. Já que o pessoal não chama a gente pra tocar nas festas, ninguém faz nossa festa. É, uma festa com o Zé de Jasson. Zé de Jasson é me divertido, não é só me divertido. Também o Fábio Silva também me divertido. A gente encontra com o Fábio Silva. O cara que me divertiu. O mundo da música, muita gente acha que o cara que tá na música. Ele não tem aquela humildade. Muita gente acha que não tem humildade, que no meio da música não existe humildade. Existe falsidade também, mas também existe muita humildade. Mas o que mais existe é humildade. Quando você vai ver no contexto geral, é muita humildade. Quer ver os artistas assim que ainda tem uma vontade de conhecer pessoalmente? Ivete Sangalo e João Gomes. Eu acho assim, na questão de humildade, eu acompanho nos stories, sou fã, acompanho mesmo, vejo tudo que sai, tô lá curtindo, ouvindo. E eu acho que isso que faz o artista ser artista, não é o que você tem. Porque o que você tem, quando você morre, você não leva. O que vale é o que você é. Porque o que você é e o que você deixou vivo na vida das pessoas continua vivo, mesmo que você não tenha vida. Então isso é o que vale, aquilo que nós fazemos pelos outros enquanto tem vida. É verdade. Que a gente continua vivendo na memória, nas boas lembranças, naquilo de bom que a gente fez. O que você deixou, o seu legado. O seu legado. É o que você deixa. Nada material você leva. Nada material você leva. E nada material fica também. Nada material se aproveita. Tudo se acaba. Tudo se acaba. E se você não deixa o legado. Hoje a gente falou há pouco do Elvésio Pereira de Santana. Elvésio. Hoje ele tem um grande legado na cidade. Tem até uma homenagem na rua, tem uma festa, né? Rua, um verso a mais. Um versinho só. Tem sempre esse relembrando. Aí o cara não foi reconhecido na cidade como devia ser em vida. Na época dele, em vida. Foi pra fora, fez toda a sua trajetória lá, participou com grandes artistas, Raul Seixas. Pegou o início da carreira de Zé Ramalho. Então é um cara espetacular, era um cara espetacular, um compositor top, né? Tinha muita amizade com Vinícius de Moraes.
E dentro da sua própria cidade, dentro da sua não sei ninguém, cidade, né? Desculpa a expressão, muita né? gente nem conhecia, é, mas na pela verdade. Forma como ele foi tratado. É, hoje em dia, ele tem essa homenagem na rua, o que Zé do Sertão fez, que Zé do Sertão é um cara muito voltado à cultura. A cultura, eu admiro muito essa questão da cultura. Ele e é a cultura voltado. No município, ela, não só em Heliópolis, mas em toda a região aqui, a gente vê aí, eu terminei o mestrado em cultura popular na UFIS. E eu fiz o meu trabalho final sobre a festa do carro do boi. Eu fiz um documentário e tudo. E hoje é feita lá por Zé de Miguel. Zé de Miguel. E também tem outro organizador que acabou morrendo, esqueci o nome dele agora. Então, muita coisa da cultura se deixa passar. Cícero Dantas, a festa é registrada como. É patenteada como do município. Por que as outras cidades que ocorrem a festa não fazem isso também? Uma forma de causar um incentivo à cultura. A gente tem que aproveitar essa oportunidade que a gente tem o microfone aberto e também cutucar, ajudar a cultura do nosso povo para não deixar morrer. É verdade. A gente vê muita coisa da cultura popular se perdendo. Aqui a festa do carro do boi, a gente tem outras manifestações, como acontece a festa do Junda de Heliópolis acontece há 27 anos. Eu entrevistei Zé de Miguel, há 27 anos ele organiza a festa da queima de Judas. Então é uma manifestação da cultura popular que é só ele na região se preocupa com isso. E a festa do carro do boi, ele se emocionou na entrevista. Ele, Zé Lito de Cristo, que faz o carro do boi, ele se emocionou contando porque ali é a vida deles. Eu entrevistando o Luiz, que organiza em Cícero Dantas, eu perguntei, Luiz, o que é a festa do carro do boi pro senhor? Aí ele falou pra mim, a festa do carro do boi é a minha história, é a sua história. No grito da independência, se você pega um quadro lá onde tem Dom Pedro I, no fundo do quadro, ele tem lá um carro do boi, onde ele gritou independência ou morte. Fui lá no quadro e tem um carro do boi mesmo. E ele falou, a Chesf foi construída no carro do boi. Aqui Paulo Afonso, Cícero Dantas. E o carro do boi hoje fica jogado nos povoados. E quando tem a festa, é uma forma de relembrar aquilo ali. Então vai muito além de uma manifestação. E merece ser valorizado também. É verdade. Você falando em Zé Miguel, é um cara muito participativo. Muita gente fala, os barões vêm pra Heliópolis, só fala com o Zé de Ação ou com o Zé Miguel, como se Zé Miguel fosse o único que... Mas foi o que mais deu oportunidade. É o que mais incentiva todo mundo ali. Exatamente. É o cara que incentiva a cultura, né? Porque ele traz essas festas aí. As festas de Zé Miguel são sempre com um tema cultural. Na maioria das vezes, ele deve ter umas 4 festas por ano com tema cultural. Carro de Boi, Queima de Judas. Eu não sei se ele tá fazendo ainda alguma coisa sobre quadrilha que ele fazia. Fazendo também da Galinhota. Ele fazia muita coisa. Ele passou já na TV Diário. Ele é uma pessoa votada na cultura. E quando eu consegui as imagens para poder fazer o documentário, tinha lá Barões da Pisadinha tocando na festa do carro do boi. Pronto. Então, aí... fora aquela moral que ele sempre dá para todo mundo que vai lá. Quando você vai lá, um cara muito gente boa, muito educado, muito simpático, trata todo mundo bem. Não, nunca alguém chega lá e quer tocar lá e ele é rancoroso com ninguém, nunca tratou ninguém mal. É só você chegar e falar com o Zé Miguel, quer falar com o Zé Miguel, é uma pessoa excelente. Então, são essas pessoas que quando você vai, quando essas pessoas têm tendência a ser lembradas. Por quê? Porque fazem bem. Como é que eu vou lembrar de como eu hoje viro artista e vou lembrar de quem não me deu oportunidade? Imagine você, na rádio conceituada, com o nome feito aqui, se lembrou de me chamar pra vir aqui cantar no podcast. Fiquei muito feliz e me sinto honrado em estar aqui. É assim, quando eu te chamei, você sempre foi muito meu amigo, a gente sempre se encontrou, sempre conversou muito. Você também tem muita amizade com meu irmão. E é um cara da comunicação, tá sempre envolvido nessas coisas, né? Você presta serviço pra prefeitura de Sítio do Quinto. Sítio do Quinto. Junto com a Lando Drone lá, fazendo essas filmagens, o vídeo institucional. Não só de Sítio do Quinto, mas também de Novo Triunfo. Novo Triunfo, Sítio do Quinto. Tá também na TV... Da TV Nordeste. Na TV Sergipe eu passei falando sobre o meu DVD. Isso, passou o vídeozinho lá, fiquei uma felicidade. Ganhei meu dia ali. Foi muito bom. Eu vi a participação lá também na TV Sergipe. É muito interessante isso quando uma TV como a TV Sergipe abre espaço para um artista que está começando com você. A gente sabe que seu DVD deu muito o que falar, né? Porque muita gente não conhecia o Alex ainda como cantor. E eu ganhei tanto seguidor que eu ficava doido. Era seguidor chegando, eu falei, o que é que tá acontecendo? Seguidor chegando.
E aí, aparecer na TV Sergipe, que é pra poucos. Chorei, viu, no dia. Nem acreditei. Porque o pessoal me ligou. Eles falaram comigo: ó, vamos passar quinta-feira se não tiver as Olimpíadas. E eu fui pra Sergipe, porque, como Heliópolis é Bahia, fui lá vendo alguém que tinha televisão pra ligar. Fiquei lá esperando o tempo todo, não passou. Voltei triste pra casa de carona ainda a pé. Peguei carona pra ir, peguei carona pra voltar. Aí eu voltei triste, aí no outro dia eu tava lá montando as coisas, o pessoal ligando, ligando. Fiquei isso aqui, o pessoal ligando. 15 marcação no Instagram. Falei, o que aconteceu? Quem morreu, gente? Quando eu liguei, eu falei, você tá na TV Sergipe? Mas mentira, quando eu vi lá, eu tava na TV Sergipe. Foi emoção, assim, tamanha. E a gente se vê na televisão. E Sergipe sempre me abraçou, né? Eu consegui muita coisa no estado de Sergipe. E por isso que eu escolhi Poço Verde, né? Pra poder fazer. Também já tinha gravado um na live em Heliópolis. E eu pensei, jogada de marketing. A gente tem que ser o marketing. É. Porque eu pensei, se eu gravei um da live em Heliópolis, vou gravar em Heliópolis de novo? Não. O pessoal quer ver outra coisa. Vou gravar em Poço Verde, que é Sergipe. É outro estado. O pessoal de longe vai dizer, o menino já tá tocando em Sergipe. Não sabe que é divisa. Falei, vou aproveitar esse marketing e me jogar. Por que o ovo da galinha faz mais sucesso que o do pato? A propaganda. A galinha corre para um lado do outro, grita. Co. O pato, o ovo dele é maior, tem mais nutrientes. Mas ele bota lá caladinho, quietinho. É, não tem essa propaganda. O da galinha, a propaganda que ela faz é o mais vendido. É 30 ovos por 15 reais. Você vê a propaganda. Então tem que aproveitar o marketing também. É verdade, a gente tem que aproveitar disso. Prestar atenção nessas coisas, nessas brechas que aparecem. Porque isso faz com que a gente só... E tá o segredo da música, é isso aí. É você levar o seu sucesso mais longe. Eu lembro que... eu faço uma cavalgada que a gente fazia antes da pandemia. Alex, já nessa cavalgada aqui se autoconvidando ao vivo. Eu com meu amigo Elvis aqui na Barata, Povoado Barata. Elvis do Império da Sofrência? Não, Elvis Santana, ele é do Povoado Barata. Coincidência no nome? É outro cara bom. Muito bom, muito Elvis bom. Santana. Canta muito. A banda Império da Sofrência era top. Rapaz, eu vi o primeiro CD de Elvis cantando. Elvis cantava um forró, voz aguda. Quando ele veio a voz encorpada, eu falei, poxa, a gente sempre tem a tendência. É uma inspiração ali. Elvis canta demais. É um verdade. Lindo, simples. Aí a gente fazia essa cavalgada. E no terceiro ano que eu fui, que já era 2019 começou a pandemia? Foi 2019. Foi sim. Então foi 2018. Passou o carnaval. Então foi 2018. Eu cheguei lá e assim que eu cheguei, num bar tava tocando as músicas de Barões, da Pisadinha. Normal, eu achei aquilo normal. A gente subiu no trio e tal, fomos até o Povoado Barrocão. Quando chegamos no Barrocão, dois paredões tocando Barões da Pisadinha. E Barões da Pisadinha não tocava em Heliópolis. A febre em Heliópolis era Unha Pintada. É, você vê, né, a diferença. Não, mas como é que esses caras estão tocando aqui e não tocam em Heliópolis? Por que tá assim? E aí eu vim, quando a gente voltou no povoado, as bandas se apresentaram e no outro lado tem um paredão um pouco mais baixo. Mas se a gente gostasse, dava pra ouvir Barões da Pisadinha tocando. Passou a noite com Barões da Pisadinha tocando. Aí, na segunda-feira eu vim, eu trabalho na Copel com o Vinícius, e aí tinham alguns caminhões parados ali na frente da Copel. E tem uns dois caminhões tocando Barões da Pisadinha. Poxa, o que é que tá acontecendo? Peraí, tem alguma coisa errada. Quando eu cheguei no final de semana, eu falei pro meu irmão, pra Ninha, lá do salão. Eu falei, Ninha, Barões da Pisadinha estourou. Ele disse, não estourou nada. Eu fiquei, estourou. No final de semana eu só vi Barões. Aí ele ligou mangando pra Rodrigo. Ele ligou pra Rodrigo. Rodrigo, você, meu irmão tá dizendo que você estourou. Ele disse, aonde? Que eu não tô vendo nada de estouro. Não foi 15 dias. A primeira empresa anunciou lá a contratação da banda Barata Pisadinha, primeiro patrocínio, primeiro... Foi Cabral Music, primeiro... Isso, Cabral Music, que é irmão de... O cara é irmão daquele cantor famoso, como é o nome dele mesmo? Esqueci os teclados. Agora. Laírton? Não. Que é o cantor dos teclados? Isso! Esqueci o nome dele agora. Isso. Frank Aguiar. Não. Na verdade não é Frank Aguiar, não. É um outro lá, que é... Estourado, foi um dos irmãos dele aqui. E aí veio o estouro nacional de Barões da Pisadinha. E
na cidade imaginada, aquilo ali. Engraçado que eles foram para outro estado para estourar de lá para cá. Você viu, eu achei isso um absurdo. Eles começaram a estourar. O rádio tem um alcance diferenciado, pois ouvir rádio é primeiro simples, estouro. É gostoso. Foram lá para Tocantins também, foi um sucesso para Tocantins. Aí, Leandro da Pisadinha depois foi junto também, conseguiu não gravar um CD o que estejam fazendo, todos podem ouvir DVD. Rádio. E ouvem, porque eu não sei é bom. Eu vi o DVD, gravou na lancha, achei massa. Essa Tata Oliveira foi também para a lancha lá, só olhando, foi massa. Então, muito bom. É aí que a gente começa a perceber que talvez o que a gente precisa na nossa região valorizar é a valorização e o incentivo. Porque artista tem. Quer ver falando de incentivo? Tem uma marca. Eu vou citar o nome dele aqui porque ele sempre ajuda. Não teve um artista de Heliópolis que ele não tenha ajudado, como ele me ajudou. Todos os óculos que eu utilizei no meu DVD foi da Rota Brasil. Sandro me deu 5 óculos e ainda me ajudou com ajuda de custo pra poder me ajudar com os custos do DVD. É um cara muito gentil. Sou muito grato a Sandro. Sandro, um óculos da Rota Brasil. Sandro, Evanilson, o próprio Beto Fonseca também. Pronto. São pessoas que sempre estão ajudando. O Evanilson mesmo ali me ajudou com o registro do nome, sempre dá apoio, incentivo. Ele me ligou: Newton, você está precisando de alguma coisa pro seu DVD? Eu falei: Evanilson, estou pensando em tudo, estou a pé. Me coloca, meu carro não chegou, senão meu carro estaria em suas mãos. Coloca à disposição todo o material da banda Artuzinho, que é dele, para você utilizar. Dilminho também, o pai de Artuzinho, colocou o carro à disposição para poder me ajudar. Me emprestou equipamento, me emprestou muita coisa. Até músico me emprestaram para poder utilizar no DVD. E foram acontecendo, eu vi muito apoio assim de algumas pessoas que dão apoio lá. E a gente tem que ressaltar e agradecer. Aproveitar esse momento que a gente tem. Não só, porque tem gente que chega por lugar e pica o pau, né? Fulano, não faz isso. Prefeitura não faz aquilo. Mas a gente tem que aproveitar para ser grato. Primeiro, antes da conquista, vem a gratidão. Então tem que ser grato por tudo que se faz e pelo que faz. Muita gente mesmo tem lá no Espírito Santo. Tem Nalvinha, tem o esposo dela e o filho dela. Genilton e Anivaldo, eles três sempre ouvem tudo quanto é live que eu faço. Eles vão, pedem música minha pra tocar lá no Espírito Santo e toca na rádio, bota pra tocar. Então a gente tem que ser grato a essas pequenas pessoas que vêm nos ajudando. Tem gente que vai, bota pra tocar ali, pede uma música aqui. Então a gente tem que começar a valorizar, porque as pessoas de fora, ela valoriza quem é daqui, e quem é daqui não valoriza quem é daqui. É verdade. Olha, com essas lembranças aí, eu me lembro de um cara muito gente boa, que sempre me deu muita força, sempre me ajudou demais, o Dinei, que faleceu. O final é Dinei. O Dinei, era uma pessoa maravilhosa, gente boa demais. Fã dos Barões da Pisadinha ali. Fã dos Barões da Pisadinha. Era Dinei. Ele não é só fã dos Barões da Pisadinha, ele é fã da música regional. Ele é fã de todos os músicos regionais. E ele ia pra todos os shows de barão que tinha aqui perto, ele ia fazer história, foto. E tava um palco, história em cima do palco. É verdade. E fora o tratamento dele com a gente, comigo mesmo. Muitas vezes aqui, eu apresentei, eu acho que no governo Dinho, eu apresentei 6 São Pedros. Foram 6 anos de São Pedro seguido. Não foram seguidos porque nesse meio, eu não estava na Bahia, eu não apresentei. Acho que foi 2015. Mas o resto de São Pedro, todos, eu participei. Até quando foi em live também você foi. Até quando foi na live, que foi 2019, eu apresentei. E a live, né, Pratas da Casa. Pratas da foi Casa. Foi o que a gente organizar aquela live junto com o Beto. Aí eu falei: Beto, bora fazer Pratas da Casa e valorizar quem é daqui. Isso. Então, e muita gente não quis tocar, muita gente... Todas as vezes, meu nome sempre foi lembrado por Dinei. Sempre eu recebi um convite por Dinei. Quando a gente estava montando quem quer apresentar a live... Dinei já vem logo, baixa lá. Eu tenho um nome pra dar aqui. Aí diga, Dinei, eu pensei que ele ia falar com outra pessoa. Ele veio, eu falei: eu conheço o Breno. E Breno tá aqui na Bahia, tá. Já chegou, já. Pronto, então coloca a Breno. Aí um dia coloca Fábio Silva, outro dia Breno. Eu na verdade era pra mim estar com o Fábio Silva no sábado, eu não pude, fui só no domingo e fiz com a Kemely. Com a Kemely. Foi muito boa a apresentação dos dois. Mas sempre lembrado por Dinei. E Dinei sempre lembrou. Quando chegava no tempo do São Pedro, não importava o lado político, não importava questões políticas, não importava nada a inimizade dele, ele fazia questão de levar todo mundo da cidade para fazer pelo menos um pouco do show no São Pedro de Heliópolis. Ou seja, a vitrine que é aquele São Pedro de Heliópolis para qualquer artista
a gente não tem tamanho, né? Verdade. É. E hoje, a gente não sabe como é que tá. Hoje não é mais. O Dinei faleceu. É, também o grupo político é outro, a gente já não sabe como é que vai ser. Mas seja quem for que continuar num cargo como. Não como pode deixar a tradição. Não morrer, pode, né? Deixar de trazer artista da o terra. Artista da terra. É como São Pedro de Heliópolis tem a tradição de se encerrar com Moita, Gilberto na Moita. Gilberto Moita. E encerrou na live com ele, né? É. E encerramos a live com ele. O último dia de live, encerramos com Gilberto Alves na Moita. É uma coisa que é tradição e de valorização. Isso não é só tradição. Isso é valorização. Porque o artista, seja qualquer um que for, que usar a estrutura de São Pedro. Porque você sabe que estrutura conta animais. Você tá no meio, você sabe. Eu que digo, a estrutura contou o meu carro, contou a minha moto. Estrutura é cara. Estrutura é cara. É isso. E aí, quando você dá visibilidade em eventos com estrutura pro cara, facilita muito. Facilita demais. É mais fácil um cara estourar com um vídeo que ele gravou no São Pedro de Heliópolis, que ele gravou embaixo de um árvore, tocando. Ou num paredão. Não é desvalorizando o paredão, mas a estrutura, a iluminação, o músico, a qualidade de som, os profissionais que atuam por trás, tudo isso dá muito mais visibilidade. As pessoas que têm muito mais gente, o pessoal de fora que vem para acompanhar o São Pedro de Heliópolis, faz vídeo. Todo mundo sabe que o São Pedro de Heliópolis é uma festa de tradição, o maior São Pedro da região. E não então, só isso, quando você o artista tocar na sua própria cidade, o reconhecimento é outro. É verdade. Ele pensar, eu pisei no palco ali, que pisou Safadão, que pisou Mastro Escondente, Limão com Mel. A gente falando nisso, de cultura regional, falta muito isso na cultura regional ainda. Heliópolis tem. Devido àquele grupo de pessoas que administrava, né? Nesses últimos 8 anos, sempre teve espaço para o profissional da cidade, mas antigamente também com o Zé do Sertão tinha, mas quando teve um outro prefeito lá, não é bom falar, não teve o espaço devido ao artista local. Aí quando o Ildinho voltou, ele abriu esse espaço, mas na região falta, porque você chega aqui em tipo Ribeira do Bombal. Falta muito espaço para o artista daqui. A prefeitura não. Pode ter o seu tipo de incentivo lá, não sei como é que funciona o incentivo. Mas dentro do palco, dos principais palcos, não tem um incentivo. É difícil você achar um artista local tocando aqui numa festa pública. Tem muito artista bom aqui. Tem muito. Tem um até que vai fazer um podcast aqui mais pra frente, né, Lucas? tem o Lucas, tem o Vitinho Vaqueiro que também vem. É, Vitinho Vaqueiro. O outro que estourou recentemente, rapaz, é o Pegação. Como é que é o nome dele, Vinícius? Adelmo Pegação. Outro nome aí pra região. Forte, tá estourando o Adelmo. Muito bom. Então falta espaço, falta. Eles podem ter o tipo. Achar que estão dando espaço. Eu não discordo disso. Eles achar que deve ter algum lugar onde eles dão espaço. Mas tá faltando o espaço de banda grande pra banda pequena. Porque quando você traz, tipo, veio aí recentemente, no último veio Mano Walter. Depois de Mano Walter veio uma sequência de banda, outra banda grande, outra banda grande. Se você oscila com o público, acabou o Mano Walter, bota um cantor pequeno da região que ainda não tenha tanto nome. Mesmo que seja uma hora de show, mesmo que seja meia hora de show, mas dá muita visibilidade pra esse cara. Então esse cara tem a tendência a estourar. E esse cara vai ser grato o resto da vida. Então, falta isso. Falta esse tipo de apoio ainda aqui pra nossa região. Pra Ribeira do Pombal, pelo menos. Eu também vejo Ribeira do Amparo muito fechado. Não abre assim tanto pro artista local. Cícero Dantas, eu não sei como que é. Banzai é muito aberto pro artista local. Cícero Dantas, tivemos recentemente a live dos artistas da terra. Do artista da terra. A live lá. Que foi da Leo Day Blank. Uhum. Eles fizeram, reuniram os artistas. Eles fizeram também a festa de agosto. Se eu não me engano, tiveram também só artistas da aqui terra, também teve uma live, mas aqui é uma cidade grande. A gente sabe que Heliópolis hoje tem quantos grupos lá? Rapaz, da última live que a gente fez, eu contabilizei, que eu tava na parte da cultura lá,
Foram 18 grupos contabilizados. 18 grupos. Aqui tem muito mais que isso. E aqui toca, tipo, a live daqui, se eu não me engano, foram 3 finais de semana, com 2 artistas com 6 pessoas. Ou seja, dá espaço só pra 6. Com certeza tem mais. Tem artista, tem muito mais artista. Ou seja, tem os... E fora que tem o artista que já tem o seu nome predefinido, que merece também, não tô retirando o espaço, mas que esses caras já têm uma estrutura muito boa, né, em nível de banda, e que talvez não precise tanto do incentivo como o pequeno precisa. Como o cara que só tem um teclado. Como o cara que só tem um teclado e uma guitarra. E como o cara que pega instrumentos pra tocar nos outros que eu. Foi uma correria no dia do DVD pra conseguir um teclado emprestado, rapaz. Quem me ajudou foi Zé Jason. Mas é... dele quebrado, ele mandou colar lá em Elvis, ligeiro, e vai. Zé Jason, e me arrumando o telefone aqui, botando a roupa. Conseguiu o teclado, Zé Jason, eu tô levando. E é a luta, né? E às vezes, quem tá... que pode fazer essa ajuda, dar esse apoio, não faz. Então a gente tem que se sensibilizar um pouquinho mais com quem está conversando, com quem é da região. Porque é ele que vai ser o estouro de amanhã. É verdade. E uma coisa que a gente pensa e é a realidade. São os artistas pequenos, os grupos menores, que permanecem com que os artistas grandes continuem lá. Claro, porque eles que gravam as músicas dele, colocam no seu repertório. E ajuda a divulgar o trabalho de quem está lá em cima. Então é uma pirâmide que a gente vai subindo aos poucos. Eu não sei em que parte da pirâmide eu tô, acho que eu tô na rabetinha, mas eu chego lá. Existe alguns meios que a gente vê muito mais a colaboração de um com o outro, a ajuda de um com o outro. Tipo, o sertanejo, ele é muito disso. São muito solícitos mesmo. Isso, eles são muito mais unidos. Sempre eles estão levando alguém pra abrir o show dele, pega um cantor menor, leva, faz com que esse cantor cresça, grava clipe com ele. Abre espaço. O mundo do forró é mais fechado pra isso. O mundo do forró começou a abrir. Começou a abrir das lives. Isso. Eu achei bonita a atitude que Tati Guel fez. Ela reuniu. Foram quase 40 vozes. Ela fez ali um DVD. Perfeito, achei incrível. No mesmo dia que eu gravei meu DVD, Suzy Navarro, que é a ex Caviar com Rapadura, ela gravou um DVD dela também. Ela chamou muita gente, acho que foi 13 pessoas. Eu ainda fui lá na história dela, comentei e tudo. E a gente troca figurinhas. Queria trazer ela pro meu, só que foi no mesmo dia que o meu, também não tive o dinheiro pra pagar a passagem. Foi aquela coisa toda, tinha outros artistas pra vir como o Berg. Não pude trazer Berg porque não tinha condições de pagar a passagem. Teve alguns artistas que vieram, não, a gente vai com nossos próprios custos pra poder me ajudar, mas teve alguns que eu não tive condições de trazer, ficou de fora. Minha amiga Aline, que era ex-Limão com Mel também, ela ia vir, a Linha Taíde. Tá com um trabalho belíssimo, gravou agora o DVD dela na Imaginar. Em breve vai estar com a música de minha autoria no repertório dela também. A linha tá aí, gente. Então a gente vê que o forró começou a abrir agora. E de Safadão começou a abrir espaço também em algumas lives. Tiveram a live Eles Cantam e a live Elas Cantam, que Tati Guel organizou. E deu visibilidade a muitos cantores. E quem começou com isso foi Gabriel Diniz. Quando no DVD Uma Dose com GD, ele trouxe aqueles artistas bons que não tinham visibilidade, como Mara Pavanelli, Gleidson Gavião. Alguns percussores como o Beth Nascimento, que estava um pouco apagada, acabou dando aquele impulso. Eu achei isso incrível, a própria Tati Guel mesmo, que tem uma história no forró incrível. A história de vida dela é muito bonita. E a gente tem que apoiar, tem que ajudar um ao outro. Com certeza. Eu sempre procuro fazer isso também. Outro meio que sempre ajuda muito o outro, eu acompanho um pouco desse meio, é a comédia. Os comediantes são bem unidos. Eles são muito unidos. Geralmente eles moram muito juntos, né? Sempre que um tá precisando de alguma coisa, eles se ajudam, eles vão lá, cede casa, cede várias coisas para que o outro consiga chegar onde ele chegar. Mano, e parece piada, né? Mas foi os comediantes que ajudaram a situação de Manaus. Olha, parece até uma piada isso. Coisa que os políticos não fizeram, comediantes tiveram que se unir com cantores. Que são os lados que são mais desvalorizados que a cultura. É que verdade. Foi o primeiro que parou, o último a voltar. E foi o que ajudou um lado do Brasil que precisava. E continua ajudando muitos outros, como o Gustavo Lima mesmo ali. Eu admiro bastante pela humildade, a forma que ele se coloca à disposição para ajudar. Eu me lembro que tem um amigo meu de Poço Verde, é de Lima. Foi lá, levou o telefone de Gustavo Lima, ele. E ele levou um cartaz enorme. Pediu lá, Gustavo Lima deu uma oportunidade, deu um violão a ele. Uhum. Também tem Romário Leno, Gustavo, que é fã também, canta muito, Gustavo Lima deu uma oportunidade. Então é nisso que eu me espelho. Eu quero ser um dia
Se eu tiver a oportunidade de ser uma pessoa grande, eu quero me espelhar nessas pessoas que, mesmo sendo grande, não esquece dos pequenos. A gente tem que valorizar quem está começando. Só quem sabe a luta de quem passou uma dificuldade é quem passou dificuldade igual. É verdade. Que sabe a dificuldade que é. É verdade. Sempre que você tiver a oportunidade de ajudar, não deixe de ajudar. Deixa eu contar uma coisa que aconteceu nesse meu DVD. Teve uma vez eu fazendo a... Lá em Cícero Dantas, a gente conseguiu a doação de uma cadeira de roda com o senhor tetraplégico lá do povoado Maenga. A gente foi lá fazer a doação, lá eu conheci um garoto. E ele me adicionou no Instagram e falou comigo: "Ei, eu queria falar com você lá no dia da reportagem, mas estava com vergonha. Eu sempre queria cantar e eu peço oportunidade a tanta gente, ninguém nunca me deu oportunidade. O dia que você fizer um show, você me leva pra cantar?" Aí eu falei com ele: "Olha, prometo a você, meu próximo show você vai estar comigo. Meu próximo show foi o DVD." Chamei ele pra participar. Ele foi, participou, a mãe dele começou a chorar quando ele entrou no palco. Foi a primeira vez assim que ele cantou num palco com uma estrutura tão grande. E ele lá nervoso, ele não vai conseguir, você vai conseguir. E conseguiu. Aí quando a voz ficou um pouco coisada, porque o microfone que a pilha tava acabando, tivemos que refazer a voz no estúdio. O trabalho, viu? Tudo que você fala tem que falar igualzinho. Aí ele entrou pela primeira vez no estúdio. Tanto ele quanto a mãe dele começou a chorar. Então você poder ajudar, mesmo sendo pequeno, poder ajudar um pequeno também, você cresce junto, porque um ajudando o outro. Às vezes a gente pensa: "Não, um dia que eu for grande eu vou ajudar." Por que você não fazer agora? O pouco que você pode fazer agora, você faça. É verdade. Ajude agora quando você pode. É. O futuro a gente não sabe como será, né? É. Talvez... Talvez não tenha futuro. É. Ou até assim... Porque assim, a gente tá vivo hoje aqui, mas não sabe amanhã, né? Um menino desse aí, ele pode ser o estouro do futuro. Ele tem muito talento, então, canta demais. Aí ele gravou três músicas, duas inéditas e uma a nível de Brasil. Muita gente, New Talents. Eu quando cheguei na Heliópolis FM ali, assim que o Romário hoje é um amigo meu, o Romário tá na rádio de Cícero Dantas. Esqueci o nome da rádio agora. Rádio Regional. Regional. É um moleque muito gente boa. Gente boa, talentoso. Isso. E sempre muita gente que entrou na rádio ali, eu sempre fiz questão de ensinar tudo direitinho. De ensinar como é que usa o equipamento, de ensinar como é que usa o microfone, de ensinar como é que faz, como é que se coloca a voz. Como ensina se... a colocar. a colocação de voz. Por quê? Porque esse cara pode ser maior do que eu um dia. Ele pode me passar um dia e lembrar de mim. Então eu não perco nada com ensinar nada de melhor pra ninguém, não. Muita gente diz: "Ah, mas o cara tem que aprender sozinho." Não, tem que aprender sozinho. Tem um comunicador lá na rádio recente, William. William, ele foi professor dele, ele falava comigo: "Olha, um dia ainda queria apresentar um programa de televisão." Ele dizia pra mim, né? "Será que um dia ainda vou conseguir?" E ele foi pra rádio, todo feliz, me contando que tava apresentando um programa lá. Aí na TV Nordeste a gente conseguiu apresentar um programa na Sky, canal 28, a nível pro Brasil inteiro. E o dono não pôde apresentar o programa, ia apresentar só. E eu falei: "Rapaz, vou chamar o William." É a realização do sonho dele. Aí eu perguntei ao dono: "Eu posso chamar um amigo meu que trabalha com rádio lá em Leão pra poder apresentar comigo o programa, comentar e tal?" Ele pode. Aí o time me autorizou, eu fui e chamei o William: "Você vai apresentar um programa de televisão." Fala, ele: "Vou em sua casa pra treinar." Fala pro time que ele me deve isso também. Agora pronto. Pronto, vamos combinar. Vou lembrar quando eu estiver lá. Fala, time. Carvalho, uma pessoa muito boa também, comunicador fantástico, o time, gente boaça. A equipe do time lá da Rede Nordeste. Sistema Nordeste de Comunicação, não é isso? É o Sistema Nordeste dele, né? Não, dele é Sistema Nordeste. É. Sistema Baiano é Léo Dias. Um braço pra Léo aí. É Léo Dias. Leonardo Dias. Trabalhava com o time. Trabalhava com o time. Então você vê como as pessoas, né? Ele tá com um sistema de transmissão via satélite. É o único da região que se transmite via satélite. Ele vai pro lugar, cobre evento via satélite, um único aqui. Só quem tem é a televisão, a TV Subaé de Feira de Santana, que tem esse equipamento, e ele tem também. Começou cantinho, como você falou, né? O time me ensinou e ele montou a televisão dele. Como é o nome dele mesmo? Leonardo Dias. Eu lembro de Leonardo, assim, é pouca lembrança que eu tenho dele, da fisionomia dele, mas ele é baixinho. Magrinho e tal. E uma vez ele chegou na Heliópolis FM e.
conversou muito comigo, ficou lá conversando e tal. Quem é esse cara? E ele manjava muito do sistema de rádio, de transmissão e tal, e ele me perguntando coisas, e eu não tenho como saber, eu não sei disso. Eu sei falar aqui, o que sai daqui pra transmissão, eu não sei. E ele lá explicando, um cara muito gente boa, eu gostei dele. Depois aí eu vi que ele participava da ele fazia parte da equipe do Otinho. O Otinho também é outra pessoa maravilhosa. A equipe do Otinho, tanto da TV como da rádio. Como é o nome da rádio dele lá? É. Ei, rapaz. O nome da cidade antigamente, de Cicero Jorges. Vou lembrar. Buqueirão FM. É, o pessoal da Buqueirão FM. Mandar um abraço aí pro pessoal da Buqueirão. É equipe muito boa também, de rádio. O pessoal da Rádio Regional, meu amigo Romário também, um excelente comunicador. É. Trabalhou comigo muito tempo, moleque muito bom. Manda um abraço também pra Pedro, né? Trabalha na técnica da TV Nordeste, inteligentíssimo, Pedro. Pedro Henrique, o nome do homem. Esse eu não conheço. A equipe da TV Nordeste é uma TV muito boa, mas eu achava que o sistema de comunicação era junto. Eles estavam com uma parceria, tanto que tem até manda um abraço ao Marquinhos, cinegrafista. Trabalhou junto comigo lá na reportagem. E o primeiro dia de repórter na rua, rapaz, eu convidei com o senhor, eu vou perguntar isso e isso, tá bom, tá? Aí na pandemia, estamos aqui com o seu João, tá? O seu João, qual a situação do esgoto aqui? Aí o seu João olhou pra mim e falou, vocês estão com vergonha, eu vou falar não. Ao vivo. E eu olhava pra cá e falei, seu João ficou um pouco com vergonha. E eu vinha a câmera pra câmera tirar ele de foco, né? E eu saindo, ele vindo atrás, ei, o microfone, daqui a pouco eu pego o seu João. E ele vindo atrás, pensei, foi engraçado esse dia aí. E o Léo no ponto comigo, né? Falando assim, Milton, porque tinha lá um pé de milho, né? Pra poder mostrar que nasceu um pé de milho no local, lá do esgoto. Aí lá, Nilton, mostra o pé do milho. Aí a equipe teve aqui ontem, filmando aqui, mostrou aqui um pé do milho. Quando o menino virou, o pé do milho já não tava mais. Eu falei, o animal acabou consumindo o pé do milho. E tudo ao vivo. Foi um dia muito engraçado. Hoje você faz reportagem pra os dois. Faço dos tanto dois. Pra TV Nordeste quanto também pra... Dos dois. Isso. O projeto do Otinho, ele tinha um projeto de ter um repórter em cada cidade da região. Foi quando ele iniciou o projeto da TV dele, quando ele começou, né? O projeto era aí. Ele tinha em mente isso, de ter um repórter em cada região. E a gente fez cobertura, fez em Fátima. Fiz em Poço Verde, fiz em Heliópolis, já fiz em Cícero Dantas. A gente rodava fazendo essa transmissão. O nome do programa era Conexão da Tarde. Conexão da Tarde. Era muito bom. De entrevista, a gente entrava ao vivo. E era muito divertido também. A gente entrevistava, as pessoas ligavam para fazer a denúncia das coisas. A gente ia lá e ouvia os dois lados. A gente entrevistava a pessoa e no outro dia a gente ia lá na prefeitura para a pessoa responsável para aquele setor dar uma resposta. Uhum. E era interessante. E eu me lembro que uma vez eu tava fazendo entrevista na rua falando sobre o trânsito, né? Que tava ali tudo fora do lugar. Aí tava aqui na rotatória, aqui um carro mal estacionado. Vamos tentar localizar o motorista, e ver o motorista de lá pra cá. Eu sabia que tá sujeito a remoção do veículo em multa aqui, que é um local proibido. Logo a rotatória, o homem olhou pra minha cara e olhava. Aí eu falei, você tá ciente que o senhor pode levar multa? O homem muda. Eu falei, o senhor tem habilitação? O homem me olhou com a cara tão fechada. Eu falei, ele já está tirando o veículo do local e já foi tirando meu corpinho de fora. A gente tem essa... se diverte um pouquinho no trabalho também. É verdade. O rádio e a TV tem muito isso. Se for ao vivo, às vezes complica. E a gente aprende muito, sabe? Aprende demais. Aprende. É. Se embolando a palavra, se segura e volta de novo, corrige, e tapia e vai, caiu, levantou. É, mas lá... Os verdadeiros artistas são os comunicadores, viu? É verdade. Os primeiros artistas são os comunicadores. Primeiro, eles têm que informar. Tem que estar bom ou ruim, tem que estar com um sorriso no rosto, passando aquela informação. E se errou, tem que voltar e tapear e consertar e levar adiante. Você vê que não é um trabalho fácil. É um trabalho que é muito perseguido no Brasil, né? É verdade. Nem tudo você pode falar, nem tudo você pode... De forma alguma. Entende? Porque é algo sério, a gente que está na comunicação, o microfone aqui aberto, é um ponto de ligação de você com a sociedade. Você pode colocar em evidência, mas também pode rebaixar. Então é algo muito sério. Tem que ter cuidado com o que você diz, principalmente hoje, que as palavras são gravadas e ficam aí gravadas e pode ser reutilizada contra você. É. Hoje em dia tem muito isso, esse negócio do corta, copia e cola. O pessoal costuma muito pegar palavras que você falou, mas o contexto não era aquele.
E aí... As fake news estão aí por isso. Estão aí. Às vezes você tá falando uma coisa que dentro de um contexto ela tem sentido, quando você fala, quando alguém pega e tira do contexto, perde o sentido, às vezes desmoraliza alguém, tira moral, tira várias outras coisas. É isso que você tem que tomar muito cuidado no meio da comunicação quando você vai falar, porque é realmente complicado. A gente tem muita gente que tem má vontade, não, que tem má índole por detrás disso, que está sempre buscando algo para lhe fazer mal, para te causar mal. E aí você tem que ter cuidado com isso, você tem que saber andar numa linha limite, né? Numa linha limite. Porque a gente tem no Brasil a chamada liberdade de expressão. Né? A gente. E tem muita gente que utiliza. A gente pode falar tudo que quer, mas na verdade a gente não pode falar pra pessoa. Na verdade você pode falar tudo que quer, mas não tudo que pensa. É. Existe uma linha limite nisso. E assim, a questão da liberdade de expressão, tem pessoas que passam do limite de liberdade de expressão e vai ofendendo. É. Utiliza aquilo dali pra, com termos pejorativos, preconceituosos, racistas, que vai com teor, até às vezes até homofóbico contra outras isso. pessoas. Então tem que se ter um cuidado e saber o limite, onde é a liberdade de expressão e até onde você vai não ofender o limite e o direito da outra pessoa. Isso mesmo. E você controlar isso ao vivo não é fácil. Você não. Tem que ter muito jogo de cintura. Muito jogo de cintura. Porque às vezes você entra ao vivo, você não tá esperando por aquilo e aí vem a bomba. Pior que isso, você vai conduzir debate político. Eu quando eu comecei no rádio, eu comecei com um jornal em Heliópolis, eu e Bob Zan, e tinha muito isso de às vezes a gente chegar lá e às vezes o cara vinha na rádio xingar a gente por o simples fato da gente estar informando. Então, às vezes por questão política o cara achava que a gente não devia falar. Ou seja, o próprio cidadão acha que você tem que esconder a verdade do cidadão. Isso não é informar, é desinformar. Isso é desinformar. Isso é desinformar. Então, tem muito esse problema aí que a gente tem que tomar muito cuidado. Nilton, agora são 5 horas mais 55 minutos, 5h55. Ainda bem que acabou toda noite, né? Nosso podcast hoje, né? Até 8h, 9h, bora esticar. Quando é Gustavo Lima, é 14 horas de live, todo mundo fica esperando, bora, pô, estica esse negócio, você tá gostando. O pessoal participando aqui através do telefone da Gazeta, deixa eu ver. O pessoal tá tudo gostando, gostei desse negócio aí, faz de conta que é a live de Gustavo Lima. O povo quer conversa, quer música. Mas, deixa eu ver novamente a hora, 17h55. A hora voou, viu? É. Parece que eu cheguei aqui. 6 horas tem a crônica da Ave Maria. Logo após aí a gente segue, a emissora segue com a programação normal da Gazeta. Milton Alex, foi um prazer receber você aqui. Quero agradecer. Eu que agradeço a oportunidade. Não só em meu nome, mas em nome da Gazeta, em nome da equipe, em nome de Pedro Mel, diretor, em nome de Elisa, em nome de toda a equipe que faz aqui a Gazeta. Mandar um abraço também ao meu amigo Johnny. Vinicião, que tá ali comandando as câmeras. Isso aí, Vinícius. Forte abraço, obrigado Vinícius. Prazer enorme ter você aqui. Eu que agradeço a oportunidade. Deixa o espaço aberto para mais vezes, viu? Para você participar. As suas músicas vão continuar tocando aqui na Gazeta. A Gazeta tá, tem espaço aberto para você sempre. Sempre que quiser aparecer, apareça. Pedro Mel também tem. Sempre recebe pessoas. Se você quiser, também eu abro espaço com o Pedro Mel para você participar. Um autor renomado da nossa região, muito boa. Enfim, a Gazeta é sua. É minha, então eu vou levar para casa. Vou começar com as câmeras aqui, tudo de alta qualidade. Leva aí o que você quiser. Vou começar aqui com o microfone. Rapaz, que equipamento é esse aqui, velho? Gente, obrigado. Deus abençoe cada um de vocês que está nos ouvindo. Que a nossa música pôde alcançar e chegar. Deixe o meu contato aqui, é o 0759-9974-3516. Meu Instagram, NiltonAlexFR. Canal do YouTube, Nilton Alex. Podem procurar nas redes sociais, seguir e compartilhar meu trabalho. Desde já, me sinto agradecido por esse espaço. Deus abençoe todos vocês. Muito obrigado a todos vocês, muito obrigado a todos mesmo de coração. É um prazer enorme ter vocês na nossa sintonia. É para isso que a Gazeta trabalha, é para trazer a informação, é para trazer entretenimento,
com responsabilidade, com criatividade e para dar essa valorização ao artista local, ao artista regional. O Nilton Alex está aqui, é prova disso, é um dos primeiros, é o primeiro, aliás, e com certeza virão muito mais semana que vem, a partir das 4. A gente tem mais. Deixa eu verificar quem é que vem aqui. Acho que é Lucas, né? O próximo. É Lucas. Lucas é o próximo. Um abraço pra Lucas. Lucas vem no próximo sábado, às 4 da tarde. É, a gente também já tem agenda aí por muito tempo. Por aqui vai passar o Paulinho Pressão. Ainda tem a Ilis, da banda Os Malas. Tem também o do Piseiro lá, rapaz. O chefe da Pisadinha? Não, o do Pisões. Vem o chefe da Pisadinha, mas vem o Ricardo do Piseiro. Ricardo Oliveira. Ricardo Oliveira. Gosto demais de Ricardo. Mãozão. É, enfim, pessoal aí. Também, se você tiver um artista aí pra indicar pra gente... Eu tenho. Quando eu terminar aqui, eu vou te passar os nomes. Pronto. Tem Cauãzinho também aí, vai, seu dama aí. Algum tá indicando. Que eu falei. Pronto. Eu quero trazer o Arthurzinho também. Eu não tenho muito contato com o Arthurzinho. Você, já como, passo aqui, como é logo. Você tem muita amizade, você pode intermediar isso aí pra trazer o Arthurzinho aqui. Arthurzinho, um menino promissor da nossa região. 5 horas mais 59 minutos, 5h59. A gente encerra aqui o podcast da Gazeta. Muito obrigado a você na nossa sintonia. Foi um prazer enorme ter você aqui. É, você vai ficar aí na sequência com a Ave Maria. E depois, programação normal. Tem também, para finalizar, música de trabalho do Nilton Alex. Ainda, e também programação normal. Na segunda-feira a gente volta com a programação com locutores aqui no estúdio. Às 5 da manhã, Johnny chega para comandar o Gazeta do Sertão. Às 7 horas tem Pedro Mel comandando o Bom Dia Gazeta. 9 horas tem o Bom Dia Gazeta também aqui na nossa Gazeta. E nossa programação segue aí ao vivo através do site, através do aplicativo Radiosnet e de toda a mídia social. Valeu, gente. Tchau, tchau. Obrigado. Fique com Nilton Alex e a sua música de trabalho.